Você acaba de passar o preço para o seu cliente e o que que você faz, hein? Muita gente se perde nessa hora. Então presta atenção que eu vou passar 10 dicas que eu utilizo aqui e que funcionam muito para você poder usar no seu dia a dia. Bora lá! Fala, meu amigo vendedor, vendedora, tudo bem com vocês? Olha só que assunto legal, né, cara? Um negócio que acontece com muito vendedor. Passa o preço e o que fazer? Bom, muitos vendedores, vamos falar então primeiro do erro, né? Muitos vendedores, vê se você faz isso. Muitos vendedores passam o preço e depois eles ficam justificando. Então, olha, custa R$595, tá? Mas é porque isso aqui, papapá, papapá, e fica falando depois. Então, primeiro eu vou estabilizar vocês, vou criar um padrão aqui para vocês se comportarem e depois eu vou dar 10 dicas que a gente usa muito aqui, que funciona pra caramba para você poder utilizar. Então, quando você passa o preço, gente, lembrar sempre, ao passar o preço, você tem que ter justificado o valor antes. Você não pode ficar falando depois. Então, como que você passa preço? Cara, custa R$595. Primeira coisa que a gente vai fazer é entender que se o cliente ficar em silêncio, eu sei que esse silêncio aí, cara, causa um transtorno, né? Você fala o preço, fica aquele silêncio, aquele clima lá na negociação. E o que que eu faço? Então, primeira coisa, fica tranquilo. Passa o preço, né? Se você já justificou, não precisa falar, não, mas o preço é esse, mas vamos lá, manda uma proposta, mas é porque custa isso, porque tem... Não. Justificou antes. Então, primeira coisa, passa o preço e espere, tá? Mas para isso eu vou passar para vocês as técnicas que eu utilizo aqui e que funcionam demais. Afinal, a gente vende muito, a gente é líder de mercado, cobrando mais do que a concorrência, né? Então tudo isso eu vou ensinar para vocês. O que você precisa saber? Segunda coisa, que você pode, ao passar o preço, na sequência você pode pedir a venda, então fazer um pedido direto, um fechamento direto, se você sentir. Então, Thiago, depende do quê? Depende do seu sentimento. Se você jogou, sentiu que ele pegou, porque às vezes você vai pegando um pouco de experiência, você ao falar o preço já vê que o cara abraçou ou não a ideia. Então, se ele abraçou, pede uma venda direta, né? Não tem importância não. Vai para o fechamento. Ou você pode utilizar o que a gente chama que é preparar a cama. Eu posso jogar uma pergunta, aqui vão ser 10 perguntas, tá? Que é para você poder encaminhar o fechamento. Você pode utilizar uma pergunta para saber se a proposta que você falou, como a gente diz aí no termo, tem fit com o bolso do cliente. O que é isso? Se o que você falou faz sentido para o cara. Falou, peraí, custa 295? Pô, isso aqui estava dentro do que eu estava imaginando. Beleza, como é que eu faço isso, Thiago? Então, como é que eu faço? Como é que eu preparo a cama para pedir uma venda? Ou como é que eu peço uma venda depois de passar o preço? Então, vamos começar então, anota aí. Para ficar mais fácil, eu vou pedir para o meu editor colocar então na tela agora. Conforme for falando, vai entrando um por um. Então você pode ir acompanhando, presta bem atenção e vai acompanhando um por um. E depois você pode dar um print, pausar aí, tirar uma foto. Beleza? Para ajudar você. Então bora lá. Vamos ver então 10 técnicas, 10 perguntas para você poder utilizar logo depois de passar o preço. Olha na tela aí, ó. Então vamos lá. Primeira coisa, passou o preço, a gente vai utilizar essa primeira técnica aqui, ó. Depois de passar o preço, espere alguns segundos. Eu sempre falo aqui em torno de 3, 4. Então, passou o preço, 255. Conta lá. 1, 2. Conta mentalmente, né? Não vai contar na frente do cliente que vai achar que você está louco. Conta até uns 3. Espere e fala assim, ó. Ficou alguma dúvida, seu Antônio? Quase sempre as pessoas vão falar, não ficou, não. Não, isso não significa que ela está concordando em fechar. Mas a gente não é obrigado a saber. Então, como a gente não é obrigado a saber, a gente vai para o fechamento ou pergunta para saber se ficou claro. Então, vamos lá. Primeira coisa, então, passa o preço, seguro, firme, olhando nos olhos, se for por telefone, falando com segurança, tá? E aí você espera uns 3 segundos e pergunta, ficou alguma dúvida? Aí, segunda etapa, você vai falar, perfeito, seu Antônio, eu preciso somente, então, dos seus dados ou dos dados da empresa ou do RG, ou se você estiver na loja, eu preciso só que o senhor vá, então, agora diretamente para o caixa. Enfim, agora você faz um pedido de fechamento, porque se não ficou, você passou o preço, não ficou dúvida? Vai para o fechamento, tá bom? Então, segunda coisa, perfeito, seu Antônio, preciso somente dos seus dados, ou dos dados da empresa, ou preciso do seu RG, enfim, eu preciso de um cheque, enfim. Terceira coisa, pergunta aqui, mais uma pergunta, são 10 perguntas. Para você, seu Antônio, fica melhor no cartão ou dinheiro? E aí a gente está utilizando uma técnica antiga de fechamento, que é o ou, né? Mas de qualquer maneira, nós estamos perguntando e encaminhando para o fechamento. Quarto, seu Antônio, o senhor prefere pagar em 3 vezes no crédito ou aproveitar o desconto de 4% à vista? Também é uma técnica ou, mas aqui você tem, além de 2 caminhos, você tem 2 benefícios, que é parcelar ou ter um desconto à vista, beleza? Quinta,
Antônio, qual que é a melhor data para o vencimento para o senhor aqui? Dia 10 ou dia 15? Caso você vai colocar um boleto ou caso ele vai pagar um cheque em parcelado. Então, é essa técnica também dá duas opções para ele e também já é um pedido de fechamento, tá? Não é muito agressivo. Então, às vezes, se você está começando ou tem medo, às vezes isso é muito comum de pedir muito a venda, é um fechamento, é um pedido de fechamento, mas é um pedido de fechamento com duas opções. Número 6. Seu Antônio, faz sentido para você essa proposta? Então, passou o preço, ficou aquele silêncio. Seu Antônio, faz sentido essa proposta? Justamente para isso. Para saber se o valor ficou, se o prazo, enfim, o que você apresentou faz sentido para ele. Tá uma ótima pergunta. 7. Seu Antônio, quais são os próximos passos para você decidir? Ou se ele falar que vai ver com o sócio, por exemplo, se for uma empresa, é... Seu Antônio, quais são os próximos passos para vocês decidirem? Tá? Então, é muito importante. Ele fala, os próximos passos eu vou conversar com o meu sócio e até quinta-feira eu dou o retorno, tá? Tá? Então, quer dizer, fez uma pergunta, encaminhou. Bom, agora eu preciso então só entender como é que a gente continua, ou como é que eu faço o pedido, ou como é que a gente fecha isso, ou quando é que eu recebo. Então, ele mesmo já encaminha para o fechamento. Lembre-se, pergunta é a melhor maneira para contornar a objeção e principalmente para você poder encaminhar fechamento de vendas. Estou dando várias dicas aqui, tá? 8ª dica. Seu Antônio, o próximo passo, eu faço com quem? Outra pergunta sensacional. Não, é comigo mesmo, eu faço fechamento aqui. Bingo! 9º, vamos lá para o 9º. Seu Antônio, além de você, tem mais alguém que precise participar da decisão da nossa próxima conversa ou da decisão desse fechamento? Olha só que interessante. Não, sou só eu aqui. Perfeito. Seu Carlos, eu preciso só do seu documento ou do RG. E aí vai para o encaminhamento, tá? Então você faz uma pergunta para preparar a cama e depois deita na cama, tá? E a 10ª é mais uma última pergunta para a gente poder finalizar. Maravilha, seu Antônio. Agora que acertamos os valores, tem mais alguém que decide sobre as formas de pagamento ou é direto com você? Quer dizer, tem mais alguém que decide sobre forma de pagamento, sobre data de entrega, sobre, enfim, ou é direto com você? É comigo mesmo. Tá, então perfeito, seu Antônio, eu preciso só do documento da empresa e aí vai para o fechamento direto, ok? Meu amigo, espero que você tenha aprendido bastante coisa aqui. Lembrando, tá? Aqui tinha venda transacional direta, aqui tinha venda de processo. Então, além do senhor, tem alguém que eu falo? Porque às vezes você fala com um cara que é de compras, ele vai passar para um técnico ou vai passar para um diretor. Então, você pode utilizar. Se você for transacional, tem vários modelos aqui. Se você for B2B, vender para empresas, também tem vários modelos aqui. Então, ao passar proposta, passar preço, você já sabe que você tem 10 ferramentas na sua mão. Minha dica é, anote num papel, além dessas, quais outras 5 maneiras, né, de falar depois de passar o preço você escreveria. E aqui embaixo também, coloca aqui embaixo, cara, ajuda outras pessoas. Né? Tiago, eu uso essa maneira. Escreve aqui, deixa o seu comentário, por favor, para a gente e dê outras ideias. Ajude a gente a disseminar boas informações de profissionalismo em vendas, beleza? Te espero na próxima. Bora vender!